Queridos amigos, a nossa alegria sempre renovada quando experimentamos estar na convivência dos capixabas, trazendo um toque do açaí, que é o tônico dos deuses do norte. Ele veio, pão da vida, luz do mundo, tinha o olhar quente profundo e solene tinha a voz. Ele veio, mãos vazias desarmadas, nem escudo nem espadas, só amor por todos nós. Toda noite sem estrelas ele ilumina, e as nuvens mais escuras ele desfaz. Ele veio, agitou a nossa alma, tirou o nosso trauma e nos deu a sua paz. A figura de Jesus, sem sombra de dúvida, ainda é aquela que vem sendo decifrada ao longo dos tempos. E, no que tange aos conflitos que nos envolve a todos no cotidiano, sempre ele é o repositório que se abre, com possibilidades inimagináveis para nos esquadrinhar os recantos da alma e poder projetar luz nos nossos conflitos, não só psicológicos, mas também espirituais. Não só sociais, mas igualmente físicos. E para que a sua mensagem pudesse ficar dualizante, atendendo a cada um de nós nas nossas especificidades, o Espiritismo ressurgiu, trazendo-o de volta, como uma grande síntese de cultura universal. E por isso, ele é recolocado no mundo, nesse grande mix de verdades enfeixadas, por uma doutrina que ficou capitaneada pelo Espírito de Verdade, que em verdade é o pseudônimo, por certo, da figura de Jesus, que recoloca os seus ensinos à humanidade em meados do século XIX. Para que pudéssemos ter, a partir de então, a retomada da nossa relação com ele numa perspectiva do cotidiano e com possibilidades de projetar luzes em todas as questões que nos afetam existencialmente. Portanto, é nesse vão da história que surge a obra monumental de O Livro dos Espíritos, que inicializa a cultura espírita, o pensamento espírita, e é esta obra que trata das influências espirituais. E lá está, dentro do contexto da obra, na questão 459 de O Livro dos Espíritos, Allan Kardec indaga: influem os espíritos em nossos pensamentos e atos? E os espíritos respondem: muito mais do que imaginais. A tal ponto que, de ordinário, são eles que vos dirigem. A influência dos espíritos em nossas vidas, ela está de tal modo assinalada como está as bactérias aqui dessa conferência entre eu e vocês. Nós não as vemos, mas alguém que está com gripe pode passar para a pessoa do lado, num espirro, numa tosse. E, isso não é uma profecia, isso é apenas uma ponderação, muito embora não vejamos, essa influência acontece no campo da nossa extra-percepção, porque a nossa sensoriedade não dá para ver um micro-organismo volitando na atmosfera. Esse processo que se dá silencioso fala de uma comunicabilidade, portanto, sutil, que nos alcança a todos, que a época, outrora, antes do estudo da microbiologia, se admitia como um miasma, uma energia que levava à moléstia. E por isso, ao tempo de Jesus, os hansenianos traziam a anunciação da sua aproximação mediante uma sineta que guardavam pendurada ao pescoço e que, ao se movimentarem, causava um ruído, porque estava estabelecido a distância que ele deveria se aproximar das pessoas ditas normais. Por isso a expressão "vai-te, mundo", porque era a distância que assegurava a não contaminação,
na compreensão daquela época. Portanto, hoje, aos poucos, nós vamos começando a entrar no infinitesimal e vamos entrando na macrosfera e começamos a perceber que as estrelas que vemos, nós não as vemos, estamos vendo o passado. E quando julgamos que são só aquele punhado de alguns milhares de estrelas numa noite sem luar, sem luminosidade de uma cidade e sem nuvens, nós estamos apenas vendo uma fração infinitesimal de 100 milhões de galáxias, mais de 100 milhões de galáxias detectadas pelo extraordinário telescópio Hubble colocado na atmosfera. Não vemos essas galáxias. A vida pulsa universal para além dos nossos sensórios comuns, para o macro e para o micro. A dimensão das influências espirituais estão na mesma perspectiva. Nós não enxergamos os espíritos, mas conseguimos documentá-los através de um equipamento ultra sofisticado chamado mediunidade. Uma capacidade que algumas pessoas trazem de natureza orgânica, muito embora seja uma percepção do espírito, que faz com que ele acesse o mundo das frequências que nós não percebemos ao sensório comum. Essa percepção extrasensorial, que está numa perspectiva de diferenciação de padrão vibratório, nos enseja a perceber que quando estamos numa sala como essa, a população dela quase sempre se duplica, porque há entidades espirituais que participam e nós nem estamos nos dando conta, como não estamos nos dando conta dos múltiplos astros cintilantes para além da nossa percepção, como das bactérias que nós não registramos a olho nu. Assim são os espíritos. Eles nos influenciam a tal ponto que são eles que nos dirigem. Essa fala poderia nos sugerir que perdemos o livre-arbítrio, que somos meros joguetes das entidades espirituais, mas assim não é. Quando os espíritos assim o afirmam, eles querem assinalar de que o nosso psiquismo tem uma frequência, e como frequência nós entramos na frequência de outros espíritos. Influenciamos os espíritos encarnados e desencarnados, e eles nos influenciam. Nós nunca conseguimos nos manter ilhados, por assim dizer. Quando você pensa, você se vincula vibratoriamente ao conjunto de pessoas, de espíritos encarnados e desencarnados, que estão naquela mesma faixa vibratória. Como se você pegasse um rádio e ajustasse a frequência em AM, FM ou de televisão, entrasse no circuito das ondas e capturasse a imagem, a voz daquilo que está sendo prospectado para milhões de pessoas aqui em Vitória ou no Brasil. Assim, nós vamos acessando esse mundo do qual nós emergimos e para o qual nós voltaremos, que é o mundo espiritual, que não está em nenhum lugar fisicamente posto, ele se interpenetra com o nosso, guarda uma relação conosco, porque esses espíritos que se nos vinculam, psiquicamente, eles estabelecem pontos de conexão por sintonia, e a sintonia assegura um grau de relacionamento, de associação psíquica. Então é muito difícil dizer que você está só fazendo alguma coisa. Você está sempre em companhia, em boa ou em má companhia. Quando você passa pela rua e prevê a possibilidade de ajudar alguém e parte para essa atitude, você quase sempre está acompanhado. Quando, no entanto, você avança para ajudar a linchar uma pessoa, você se associa aos linchadores e se associa aos espíritos que querem linchar aquela pessoa que está vitimada de um crime e que vai, muitas vezes, a óbito em função do linchamento. Então, nós estamos sempre de parceria. Uma parceria que, se não é social, de alguém que está encarnado ao nosso lado, ela é espiritual. Por isso, a nuvem de testemunhas a que Paulo se referia ao seu tempo. Nós estamos sempre mergulhados num fluido cósmico universal, num campo de energia na linguagem da física, e tudo que fazemos, nós nos conectamos. Daí, a necessidade de avaliarmos com quem nós nos conectamos, qual é a natureza das pessoas com que nós nos vinculamos,
E qual a natureza dos espíritos que se nos associam, nos impulsionando para um lado ou para o outro, numa direção ou noutra? E assim, guardarmos mais cuidado com o nosso psiquismo, com a nossa mente, com a expressão das nossas emoções e até com o nosso vocabulário, com a nossa fala, porque também a fala, ela expressa o que há na alma e ela é um quanto de energia, ela é um potencial de energia que se exterioriza e uma palavra, ela carrega consigo a emoção do seu emissor e chama para que se lhe associe as pessoas que lhe emprestam o mesmo ou um significado diferente e os espíritos que se associam. Por isso, nós precisamos estar muito bem antenados, ancorados na realidade, para percebermos que nós estamos num mar no qual qualquer onda que se movimente, ela o afeta. Por isso, o poeta diz com razão, é impossível estrangular uma flor sem perturbar uma estrela. Dando essa visão de que está tudo interconectado. Vivemos numa teia da vida, na linguagem moderna da ecologia, mas dessa ecologia aqui proposta, que vai para além dos aspectos físicos, uma ecologia integral que junta o mundo espiritual com o mundo corpóreo. Assim, quando você pensa, quase sempre você está se associando a alguém. Às vezes, você foi induzido a pensar ou a agir. Às vezes, em agindo, você encontra uma associação para aquela sua ação. Por isso, dizia minha irmã, puxa, mas parece que eu nem tenho mais querer, porque naquele dia, ela vestira-se de vermelho, colocou uma pedra brilhante na testa e foi para a reunião mediúnica, uma pedra discreta, foi para a reunião mediúnica achando que ela estava com vontade de se vestir assim. E a primeira entidade que fez o transe foi uma cigana, que estava vestida tal como ela se vestira. Ela saiu decepcionada da reunião, dizendo, eu pensei que eu quis me vestir assim, mas era a cigana que me influenciou. Eu estava teleguiada por ela, já estava em transe. E estava, efetivamente. Quantos dos médios que estão aqui percebem essas associações? Antes do, e ainda que resistam, as manifestações se revelam, mostrando que há para além de você alguém, um grupo, legião, que se associa a você e que impacta o teu comportamento. Os médios são sabedores disso. Vi a minha esposa viver essa experiência. Estava na reunião mediúnica e a voz dizia, escreve. Ela é psicofônica, vê, desdobra, tem o registro pela audiência, a intuição. Mas agora era uma fala diferente para que ela escrevesse. Ela segurou e não escreveu. No final da reunião, uma reunião de educação e desenvolvimento da mediunidade, ela assim revelou que ouvira aquela voz, mas que ela resistiu. O dirigente, muito percussiente, experimentado, disse, mas por que você não deixou? É uma experiência, eu acho que era minha. Mas se fosse sua, nós iríamos analisar depois. Se vir novamente, você deixa que o fenômeno se expresse. Depois nós analisamos se é de você ou de alguém que está com você, de um espírito. Na reunião posterior, veio a voz, escreva, pega a caneta e escreva. Ela resistiu, mas como a voz insistisse, ela deu vazão. E quando ela deu vazão, ela não se deu conta que pegou a caneta com a mão esquerda, ela é destra, e escreveu de baixo para cima e assinou lá em cima da folha. Tinha que pegar a folha, não era uma psicografia especular, não. Ela pegava a folha, apenas virava e lia. É como se ela escrevesse assim o texto, mas ela estava sentada assim. E começou o texto de baixo e da direita para a esquerda, e foi escrevendo uma página e lá assinou. Depois, pegou com a mão direita e escreveu um outro texto com a mão direita. Depois escreveu um outro texto com a mão direita. Quando acabou a reunião, ela leu o texto e as mensagens estavam postas. A com a mão esquerda, com pouca visibilidade, mas dava para compreender o que fora escrito, o que era inédito, porque ela não é canhota. E a surpresa, porque foi escrito de cabeça para baixo. 3 meses depois, ela sofreu uma fratura do cotovelo direito. E quando ela quis escrever na escola, no trabalho, ela é psicóloga, queria escrever no trabalho com a mão esquerda, ela não conseguiu. Aí ela me telefonou e disse, meu amor, você sabe que aquele negócio mesmo deve ter sido psicografia? Ela ainda estava em dúvida.
O fato era cabal, mas ela ainda estava em dúvida de que tinha sido o espírito. Agora que ela estava tentando escrever com a mão esquerda e não conseguia, no trabalho, ela deu-se conta de que foi o espírito que escreveu com a mão esquerda, sobretudo porque foi de baixo para cima. Então, as influências espirituais, elas vão se estabelecendo e nós vamos ficando absolutamente perplexos de perceber quantas coisas acontecem conosco e a gente não sabe se a gente foi primeiro ou segundo, se a gente foi o agente ou a gente foi o coadjuvante de determinada ação, positiva ou negativa. Assim, no campo dessas afinizações surge o ruído. Assim como você liga um rádio para ouvir uma mensagem que surge com a voz suave, eloquente, adequada, pode surgir um ruído. E você tenta ajustar para tirar o ruído. O ruído, nessa simbologia que estamos estabelecendo, chama-se obsessão. Obsessão é a influência nociva de um espírito sobre uma pessoa de forma pertinaz, persistente, demorada, causando-lhe um processo de negatividade, causando-lhe uma perturbação. A definição kardeciana colocada em Livro dos Médiuns é muito clara. As palavras-chave são: é a influência pertinente, persistente, de um mau espírito sobre a outra pessoa, gerando, portanto, uma consequência negativa. Esse é o que caracteriza uma obsessão. Não é uma influência circunstancial, um assédio, uma interferência momentânea. A obsessão é algo que se estabelece e que vai tomando corpo, precisa de um tempo, e se fixa como um processo de negatividade, alterando a vida da pessoa de forma negativa. Porque pode haver uma interferência também duradoura, mas positiva. Pode haver até aquilo que Allan Kardec chamaria, em Revista Espírita e depois em A Gênese, de possessão, onde o espírito amigo se apropria do outro, o outro se retira perispiritualmente do seu corpo e ele, tomando o corpo, assume a coordenação, tomando, por assim dizer, por circunstância, a vida fisiológica do outro e se expressa pelo corpo do outro. Isso é um fenômeno de possessão, mas não é de obsessão. A possessão pode ser de um espírito superior e pode ser de um espírito perverso, negativo, configurando-se então numa obsessão. A obsessão, quando nos quadros mais graves, um espírito pode se assenhorear do corpo do outro, tomar-se os seus centros motores, sensoriais, e habitar aquele corpo como se fosse o dele. Ele não o substitui o outro, e portanto, no sentido teológico de um demônio tomar o corpo de alguém, Allan Kardec teve a judiciosa análise do seu tempo junto com os espíritos para perceber de que isso não existia. Mas circunstancialmente, um espírito negativo se apropria pela sua vontade de alguém que se lhe torna vítima em função da sua fragilidade ou da sua deficiência ou da sua afinidade. Ele se apropria de um corpo do outro e toma-lhes as faculdades de expressão e se manifesta corporalmente. Eu tive a oportunidade, certa feita, de acompanhar uma senhora por uma semana, que foi dominada pelo espírito. A fisiologia do corpo era diferente. O ciclo da defecação, do apetite, o gosto pelo alimento. E eu, quando fui visitar, chamado pela família, que era uma família vinculada a amigos, eu não conhecia a dona do corpo, eu só conhecia o espírito possesso. E eu dialogava com o espírito, e as irmãs, já idosas, era uma pessoa idosa, as irmãs também já em grande idade, me diziam: essa não é a mamãe. E eu conversava, e o espírito era alegrinho. Durante uma semana, o espírito comia muito, tomava açaí, o que era uma virtude, ainda que fosse um obsessor. E todos se admiravam, porque a fisiologia da avó era deficitária. E ela comia mais do que a avó, comia comidas típicas e comidas diferentes, que não faziam parte do cardápio da avó, e tinha uma manifestação fisionômica inteiramente diferente. Os faces, a forma como movimentava, como falava, como se deslocava, era diferente. Às vezes o espírito tentava se passar pela vozinha, a dona do corpo,
Mas as filhas, que eram muito atentas, disse, não é a mamãe. 7 dias, orando na reunião mediúnica pela vozinha, quem se comunicou? A vozinha. Não sabia por que, o que é que estava acontecendo, que ninguém lhe dava atenção. Ela falava com as filhas não respondiam, como se fosse um espírito recém-desencarnado. 7 dias depois, a vozinha voltou para o corpo. Eu acho que foi até para a tristeza da família, porque parece que o novo habitante era mais engraçado, era mais ativo e mais saudável. Voltou para o corpo. E ficou lerda aquela vozinha aqui, ela era assim, lenta, quase parando, estava quase já na rampa de lançamento, como dizia um amigo, para desencarnar. E o espírito foi deslocado, e aquele processo, na sua magnitude máxima, que era a possessão, cedeu, e os familiares então puderam comprovar, mediante a convivência, o que era um fenômeno clássico de obsessão por subjugação total. Mas as influências às vezes são sutis e interferem o corpo físico sem que você sinta que você está dominado por um espírito. Diz o espírito Dias da Cruz, médico, homeopata, espírita, que foi presidente da Federação Espírita Brasileira, numa psicofonia por Francisco Cândido Xavier, falando de parasitose mental, onde ele aborda a obsessão e as consequências da obsessão. Ele chega a fazer algumas afirmativas que são surpreendentes, quando, depois de fazer uma análise das parasitoses normais que nos habitam o corpo, como patologias e devem ser tratadas, ele faz uma avaliação do vampirismo, fazendo menção à parasitose mental, e mostra que das consequências da parasitose mental, que se estabelece em função de uma sintonia entre o desencarnado e o encarnado, as repercussões no encarnado, elas vão desde o nível físico até o nível psiquiátrico, psíquico. E é um processo de encaixe, e diz ele o que Allan Kardec fala em O Evangelho Segundo o Espiritismo. Não adianta espantar as moscas, é necessário curar a ferida. A sintonia que faz com que as moscas venham é a ferida. Não adianta matar a mosca, converter um obsessor, se o obsediado, doente, continua da mesma forma doente. Então diz Dias da Cruz que a referência interna faz com que a referência externa estabeleça a conexão da sintonia. E aí dá-se o processo da parasitose, da obsessão, e vai gerando consequências que vão se engrandecendo, dependendo do tipo de relação, da circunstância, dos espíritos envolvidos, encarnados e desencarnados, que vão desde uma escabiose, vocês sabem o que é escabiose? É curuba, sarna, curubo sulo grosso, a gente chama para lá, curubo sulo grosso, é sarna, aquela coisa ruim. A escabiose, ela é gerada por um agente. Nós temos a bem caracterizado a patogenia da escabiose, a sarna. Todavia, ela pode ser instaurada por uma interferência espiritual que cria um campo, uma vulnerabilidade, uma suscetibilidade perispiritual, afeta a estrutura fisiológica e a sarna se instala. Por isso, uns pegam, outros não pegam. É muito comum você estar trabalhando, atendendo as crianças na periferia, pega nessas escabioses, as crianças com escabiose, é impossível não tocar, mas você não fica com escabiose. Ou em casa, um tem escabiose e o outro não tem. Um tem piolho e o outro não tem. Já viram isso? Porque um pega piolho e o outro não pega piolho. O espírito André Luiz vai falando das amebas, desdobrando esse assunto, mostrando que a suscetibilidade faz com que determinada patologia se instale. Mas Dias da Cruz vai e avança para mostrar as tumorações benignas e malignas, resultado dessa parasitose. Uma obsessão estabelecida, longo curso, ela tem o condão, tem a propriedade de alterar a fisiologia ao ponto de estabelecer uma patogenia, uma alteração das células, e as células começam a ficar neuróticas, psicóticas, gerando os tumores benignos e malignos. Diz ele mais, de que o indivíduo nesse processo de parasitismo pode estabelecer uma cirrose, pode enlouquecer,
pode virar alcoólatra. Quantos que estamos no cotidiano lidando com as patologias das dependências químicas, estamos na casa espírita dando-nos conta, nas reuniões mediúnicas, das parasitoses, das obsessões, de que aquele indivíduo não bebe, ele faz parte de um grupo que bebe. Assim como a gente vai para o bar e vai bebericar, porque eu acho muito interessante isso, acolhendo uma pessoa dependente do álcool, relativamente, numa crise de conjugalidade, eu chamei o cidadão e disse assim, não tem nenhum amigo que me chame para conversar, ele me chama para beber. É curioso você chamar o outro para beber, não é para conversar, e a bebida pudesse entrar como ingrediente, você já coloca a bebida como o canto que deve motivar o encontro, e que depois de uma hora, ninguém se entende mais, porque conversar depois de uma hora da manhã no bar, só estando bêbado. Porque você não entende mais o que o outro fala, ou o outro fala a mesma coisa muitas vezes. Eu sei disso também, porque cuidando de uma pessoa, estabeleci de forma peremptória que ele deveria suspender o álcool, ou então ele deveria interromper o tratamento médico. Apresentava uma alteração hepática, e nós estávamos cuidando, e fazia parte do cardápio da cura, a necessidade dele mudar de hábitos. E eu sugeri, então, que ele suprimisse o álcool durante um período pelo qual nós deveríamos estar acompanhando as taxas enzimáticas hepáticas. E quando ele voltou a outra consulta, 2 meses depois, eu disse, que tal? Você tem ido com os amigos? Eu disse, não. Eu digo, ah, você não tem ido com os amigos? Não, não vou, porque para estar com eles só bêbado. Digo, como assim? Só bêbado? Não, é porque eles falam as mesmas coisas. Eu fui as primeiras vezes, mas eu não aguentei. Nós, às vezes, passamos 10 anos falando as mesmas coisas na mesa do bar, embotados. E não estamos sós, estamos associados. Por isso que os transes e determinados rituais religiosos, quando você bebe uma garrafa inteira de pinga e acaba de beber a garrafa, bebe outra e acaba de beber a outra, você sai do transe como se não tivesse bebido nada. Num processo de comércio mental de alta envergadura. O transe se estabelece e aquilo que deveria levá-lo ao coma, parece que você nem bebeu depois que você sai do transe. Naturalmente, aí estão envolvidas essas circunstâncias de natureza espiritual interferindo no metabolismo humano, no metabolismo da pessoa. E não é escasso, portanto, repetir de que quando nós entramos por esse caminho dos vícios, nós estamos associados. Mas quantos de nós apresentamos uma sintomatologia emocional, resultado de uma interferência que vai se fixando e se transforma numa patologia obsessiva num tempo, quando o espírito já entrou no seu campo mental e você nem se deu conta, porque a princípio é uma influência circunstancial. Depois ela vai se tornando mais contínua e depois ela se fixa e quando você se dá conta, aumenta apenas o volume e a gradação. E você está com uma síndrome do pânico. Um quadro de síndrome do pânico, por exemplo, em muitas ocorrências, não é um quadro meramente psiquiátrico. É um quadro que traduz uma história. E muitas vezes a história não condiz com aquele quadro. E quando você vai ver, tem uma interferência de envergadura espiritual que detona o quadro da síndrome do pânico. Como vi recentemente, e um professor que teve uma crise de conjugalidade com a esposa porque descobriu que há 2 anos atrás ela o havia traído. E lendo os celulares, que hoje em dia é pior que obsessor, uma amiga disse, não, Alberto, para casar, você tem que ter a senha dele e dar pelo menos uma vasculhada. Depois você casa. Então parece que hoje o celular está em foco, em função dessas ocorrências que se dão. Então esse cidadão, no celular, encontrou uma conversa que inclinava a uma suspeita e que logo se confirmou de uma traição há 2 anos. Ele entrou no litígio com a esposa, teve uma série de desdobramentos e que naturalmente o afetaram emocionalmente e que poderiam justificar uma síndrome do pânico que surgiu com o seguir dos meses. No quadro de pânico,
Ele entrava naquela sensação iminente de morte, que demora alguns minutos, 10, 12, 6, 20 minutos no máximo, e depois passa. Você tem a impressão, ou por outra, a certeza que você vai morrer de infarto, mas não morre. É muito decepcionante para os familiares, porque às vezes os familiares já querem que você vá, de tantas vezes que você já morreu. E você não vai. E até mesmo você, depois, engraçado, parece que eu vou, mas não vou. Aí fica uma morte ameaçada, completamente sem respeito, porque você já não mais valoriza aquele sintoma. Mas até você chegar a isso, já foi centenas de vezes ao hospital, que as pessoas já nem gostam mais de olhar para você, já olham, e lá vem fulano, nem valorizam, como se a síndrome do pânico não fosse alguma coisa de nada. E é. Nós médicos não temos essa sensibilidade emocional para entender que aquilo que não aparece é dor, mesmo que seja uma dor fantasma, originária da própria psiquismo da pessoa ou de uma interferência espiritual. E eu estava atendendo esse cidadão, e ele estava me falando da história dele, e ele fez um transe. Eu não sei por que as pessoas que eu atendo fazem transe na minha frente. Ele tinha feito um transe, e o segundo ele fez no meu consultório. Entrou e veio uma comunicação farta. Era um homem que estava numa bicicleta e fora atropelado e fora assassinado, porque não foi objeto de atenção daqueles que o atropelaram. E narrou a experiência, que estava tentando levá-lo ao suicídio ou ao homicídio, que era uma possibilidade mais viável de matar a esposa, e que ele ora influenciava a esposa, ora influenciava ele com uma forma de vingança. E contou a história com detalhes, apresentava-se sangrante, e nós fizemos um atendimento, que foi algo demorado, e quando acabou o transe, ele voltou. Eu disse, eu lembro tudo que eu disse. Eu disse, que bom que você lembra. Então, ele disse, foi um homem que eu atropelei. Eu não. Aí ele contou que há 4 anos atrás, ele cheirando cocaína, com um amigo, ele, como tinha cheirado cocaína a mais, deu para o amigo dirigir o carro. O amigo não tinha carta, dirigindo o carro, ele não se deu conta como aconteceu, o amigo atropelou alguém que estava numa bicicleta, numa via de alta velocidade, nas proximidades da cidade de Belém. E seguiu adiante sem prestar socorro. No dia seguinte, ele pôde tomar ciência pelo documentário dos jornais de que o acidentado tinha ido a óbito, tinha falecido. E ele ficou com aquilo, uma culpabilidade interna, não por ter atropelado, mas por ter dado o carro ao amigo. E por extensão, por ter usado cocaína, porque essa foi a motivação de dar o carro. Porque ele não tinha segurança para dirigir usando as doses que ele tinha usado, cheirado de cocaína. Então, e ele estava, e ele se olhava e dizia, engraçado. E começava a descrever as lesões que o rapaz tinha. E começava a narrar as sensações pós-transe, de que ele se dera conta, de que ele percebera. E começou a dizer que ele sentia essa mesma sensação quando ele apresentava as crises de pânico. Ele tinha uma estrutura que poderia justificar a crise de pânico, mas aí entrou um componente espiritual de acréscimo e o copo então começou a vazar, começou a transbordar. São quadros que se estabelecem e que vão ao encontro da nossa compreensão acerca de como nós funcionamos. Medos, agressividades. Outro dia eu vi uma pessoa muito agressiva, antes de um transe mediúnico, e ela me dizia assim, agora eu sei o que é ser agressivo. Eu pensava que sabia o que era agressividade. No trânsito, eu queria jogar o carro no carro da frente. E quando chegou na reunião mediúnica, eu dei ensejo a que o espírito se estabelecesse pela passividade mediúnica de natureza bárbara. Era um bárbaro. Não sei se vocês sabem, os bárbaros, eles viveram ali naquela região da Escandinávia. E eles eram, habitualmente, pessoas de baixo porte. Eles não eram grandalhões, como a gente pensa que eram. Eles eram baixinhos, mas eram de uma ferocidade incomparável. Porque tinham que viver naquele ambiente árido, gélido, inóspito, e só viviam aqueles que tinham uma energia de agressividade muito grande.
Daí porque eles eram de uma ferocidade e de uma agressividade do tamanho inversamente proporcional ao tamanho. Eu acho que há muitos bárbaros nos dias atuais, homens e mulheres, né? A pessoa é muito grande, você normalmente ela é suave, mas se ela vai diminuindo de tamanho, você já vê que ela tem uma agressividade. E se encostar um bárbaro do lado dela, cuidado. Quantas agressões nós fazemos por processos espirituais circunstanciais ou por obsessões que foram se instalando e destruindo uma conjugalidade. Quantas obsessões se instalam e o pai começa a agredir o filho fisicamente. Ou a mãe começa a desqualificar o filho oralmente em razão de um processo obsessivo do obsessor da criança, que se vincula a ela na sutileza dos dias e na sua invigilância, vai se assenhoreando do psiquismo e naquele transe que se estabelece num regime de continuidade, portanto, de obsessão, ela passa rotineiramente a desqualificar o filho. Quantos dos nossos comportamentos sexuais, eles revelam os nossos distúrbios das conexões espirituais, seja para um processo de retenção, seja um processo de desbordamento nas expressões da sexualidade transviada, nos quadros, às vezes, dramáticos, que se vinculam a entidades a nós, e alteram a nossa libido e nós passamos a funcionar de uma forma absolutamente incomum para aquilo que é o seu habitual. Você que se conhece, a sua performance, o seu estilo, o seu jeito, vem ideias, imagens e jeitos e formas que não correspondem àquilo que faz parte do seu dia a dia, em razão de interferências espirituais, às vezes começadas pelos filmes pornôs, hoje, pela internet, de acessibilidade fácil e de aparentemente inofensiva que é. E quantos amigos se trocam entre si mensagens? WhatsApp, hoje, funciona como uma ampla rede de comércio sexual, trazendo esses conteúdos que vão ativando no nosso psiquismo espaços para interferências espirituais, às vezes de conteúdo difícil, depois de você se desconectar, e que te alteram o desempenho no âmbito do exercício da sua sexualidade. Quantos de nós trazemos alterações orgânicas decorrentes de um processo que vai aos poucos se estabelecendo? Vivi uma experiência que eu gostaria de compartilhar com vocês, muito interessante. Fui visitado para cuidar profissionalmente por uma mulher que tinha os seus 40 anos aproximadamente, 41 anos, 40, e ela trouxera a queixa, tinha perdido a mãe e estava depressiva. A mãe, ela tinha perdido fazia uns 6 meses, e ela gostaria de trabalhar aquela depressão e, de quebra, gostaria de trabalhar porque ela não conseguia se associar afetivamente a ninguém. Todos os relacionamentos dela não conseguiam decolar, não conseguiam ter uma conclusão feliz e nem avançar para um desenvolvimento harmonioso. E, à medida que eu fui cuidando daquela pessoa, eu fui me dando conta de que haviam experiências nela que eram muito curiosas, porque quando ela começou a se tratar, surgiu uma dor fantasma, que ela tinha na região entre o abdômen e o tórax, mais ou menos do lado esquerdo. Ela me dizia assim: engraçado, essa dor eu tenho desde criancinha. A minha mãe procurou todos os especialistas e não conseguiu nenhuma solução para ela. E vez que outra ela vem, e agora veio, quando eu comecei a me tratar com o senhor. Todas as vezes que a sua secretária telefona, ela vem. Vocês viram já? Era uma relação direta. E ela dizia assim: e está me dando uma vontade de não vir. Não ir a um terapeuta é muito comum, porque é muito difícil a pessoa encontrar-se, não encontrar o terapeuta, é encontrar-se através do terapeuta. Nós temos muito medo de nós mesmos. Talvez o maior enfrentamento que alguém possa se fazer é se enfrentar. Não é enfrentar o gatuno, enfrentar o corrupto, enfrentar a horda, enfrentar a crise, é enfrentar-se. E por isso, isso é muito comum. As pessoas
habitualmente têm resistências, começam a chegar atrasadas, começam a justificar as faltas, começam a não vir. Mas não tinha, na minha experiência, um significado como essa moça tinha, uma dor. O telefone vinha e tocava aqui no abdômen dela. E ela disse assim, e hoje quase que eu não vim, eu estava no shopping. Mas a minha irmã disse assim, isso é encosto, vai. Isso é encosto, vai. Ela não é espírita. Ela disse, o senhor acha que é encosto? Eu disse, podemos ver. Eu não perco uma oportunidade. Ela já estava deitada no divã. Eu disse, põe a mão onde você sente a dor. Ela pôs a mão. Eu pus a minha mão sobre a dela e disse, fecha os olhos. Ela fechou os olhos e eu digo, vá para a origem dessa dor. E ela mergulhou regressivamente para uma experiência que estava lá atrás. Ela era apaixonada pelo rapaz com quem namorava, mas o rapaz não era o escolhido entre as famílias para o acasalamento. Ela fora dada em casamento a um outro homem. Mas como amava esse, ela se entristeceu e ao ser entregue para aquele casamento, aquele sabendo que o amor dela era aquele outro, aquele assassinou o seu ex-amor e o fez a surdina. E sempre dizia a ela, depois de casado, você veja, se ele amasse você, ele não teria desaparecido, que era uma justificativa plausível para desencorajá-la de uma fixação, entre aspas, amorosa que ela tinha. A despeito de nunca mais o noivo ter aparecido, ela não conseguia ficar melhor da tristeza. E lá num dia, o esposo perdeu a cabeça no campo, sacou de um punhal e alvejou-a exatamente na região onde ela sentia dor. E, ao fincar, ela gritou, a mãe correu, mas ela estava absolutamente sem condições de sobreviver. Ela faleceu. Quando saiu do corpo, quem ela encontrou? Na verdade, ele devolveu a bichinha para o ex-amor. Porque o outro, como tinha títulos de enobrecimento, não ficou magoado com ele. Estava bem espiritualmente. E quando ela desencarnou, ele ajudou no resgate. E era bonito descrever a cena no mundo espiritual daquelas duas almas vitimadas por assassino e que se encontraram. E essa foi a história que se configurou naquela ocorrência. E, lá pelas tantas, analisando o processo depressivo dela, na primeira intervenção que fomos fazer, paralelamente a essa intervenção que nós tínhamos feito, da dorzinha no abdômen, ela foi para a experiência intrauterina dessa vida. E, lá, ela viveu a experiência de um abortamento. A mãe, morando no Rio de Janeiro, foi se submeter a um aborto. Tinha muitos filhos. O pai ganhava pouco e fez uma pressão para que ela abortasse. E ela foi para fazer o aborto. E o médico foi meter a cureta, porque ela já tinha algum tempo de grávida. E assim o fez. E, no entanto, ela não foi abortada. Ficou no útero. Viveu aquela experiência da tentativa do abortamento e ficou no útero. Mais tarde, a mãe percebeu que a menstruação não vinha e ficou imaginando que estava grávida porque o aborto não tinha sido feito. Mas ela tinha visto o médico consolidar o aborto, que lhe gerara uma culpa imensa da qual ela não se via livre. Então ela voltou ao médico com a irmã, que foi quem testemunhou dessa ocorrência depois da sessão, porque a mãe já desencarnara, foi ao médico e o médico disse, eu rasgo o meu diploma se a senhora está grávida. Porque eu sei o que eu fiz. A senhora não entende que eu meti uma cureta na senhora? E quando ele foi examinar, ela estava grávida. É que eram gêmeos. E quem foi abortado? O assassino do passado. Que deveria ser o irmão gêmeo dela nessa existência. Que depois, lá na minha atividade profissional, ele se comunicou. Porque ele for abortado e ela ficara. Ele vira para ser companheiro dela. Era o processo da reconciliação magna para ele. Mas a cureta alcançou a ele e não alcançou a ela. Ele dizia, mas eu a protejo.
Ele achava que protegia a mãe, porque seguida essa experiência em que ele assassinou-a, numa reencarnação posterior, ela reencarnou e foi mãe dele. E ele morreu afogado num acidente, já em função dos seus débitos. E ela ficara muito depressiva. Então ele se manifestara, razão da dor, dizendo que todas as vezes que alguém queria interferir na relação de proteção que ele estabelecia a ela, sua mãe, que era a encarnação recente, ele fazia ela sentir dor. E de que, de fato, ela estava sentindo dor, porque ele entrara no psiquismo e fazia ela sentir dor. Então eu disse-lhe, mas como você protege? Eu disse, eu não deixo ninguém se aproximar dela. Aí eu descobri o pelo que ela era frustrada emocionalmente. Afetivamente, não conseguia avançar. Ela dizia, às vezes, eu entro em casa, eu sei que tem alguém em casa. E era ele. E depois ele pôde confirmar isso. Ele disse, ela arruma relacionamentos, mas eu não deixo ir adiante, porque eu não quero que ela sofra. Entendem? Na verdade, não é que ele não quer que ela sofra. Ele estava vinculado àquela experiência anterior, na qual ele desposara em função do encontro de famílias, mas não fora correspondido. A despeito de ter reencarnado como filho e ter falecido, e agora guardar essa relação de que ele era filho protegendo uma mãe, mas na verdade não era filho protegendo uma mãe. Era o amante querendo que seu ser amado não seja desfrutada, não se entregue a ninguém. E daí a interferência dele. E a minha conversa foi longa, porque quando ele presenciou essa cena do assassinato e ele se identificou como sendo o assassino, ele deu-se conta de que ele exercia uma obsessão sutil sobre ela, interferindo na sua dinâmica emocional. De que, na verdade, não era proteção, era posse. A exemplo de muitos de nós, nas nossas relações obsessivas encarnados, nós exercemos uma relação de apropriação do outro. Muito comum, pais em relação a filhos, mães em relação a filhas e filhos, especialmente quando há uma relação ancestral de conjugalidade. Uma mãe, por exemplo, com seu filho, que foi o seu ex do passado, ela não quer que ele se relacione com ninguém, nenhuma mulher presta. Qualquer menina que se aproxima, não, essa menina não é para você, meu filho, ela é assim, vai nos pontos nevrálgicos. O garoto já sabe que a mãe tem olho de raio-x. Olhou para a menina, encontrou defeito. O nariz é grande, ou então o comportamento é isso, ou então aquele família, não, a família não sei o quê. Ele sempre encontra uma... E quando ela não encontra falha nenhuma, o que é que ela faz? Meu filho, eu não sei não. É intuição de mãe. Olha lá. Pior coisa é intuição de mãe. Porque é fraude de mãe, não é intuição de mãe. Ela não tem o que dizer, porque a menina é espírita, centrada, linda, de morrer, de fechar o comércio, como a gente costuma dizer. Quer dizer, está na direção do cidadão e ela não tem o que dizer. Ela diz, meu filho é intuição de mãe. Eu sinto que não vai dar certo. E para um filho isso tem um peso. Quando o filho não tem a cabeça feita, tem um peso, porque a pior coisa é boca de mãe. Sempre é profética. Acontece. Ou então, eu brinco com a minha mãe, é praguejosa. Acontece do mesmo jeito. Quantos de nós temos essa relação obsessiva? E ele tinha. E aí eu fui negociar com ele a abertura de um espaço para que ele pudesse se cuidar. E ele disse, já fizeram com isso umas outras vezes. Jovens, ele se apresentava como um jovem. Jovens me dissuadiram de continuar. Eu fui, mas não aguentei, voltei. E estou há muito tempo com ela. E começou a dar sinais de emoção e de fragilidade. Fragilidade no objetivo, porque todas as vezes que nós nos emocionamos com a emoção nobre, é a nossa fortaleza. São as lágrimas da superioridade, que a gente normalmente atribui a um fracasso. Na verdade, é quando a gente está arregimentando a nossa força numa boa direção. Eu disse que ele precisava tentar novamente. E ele fez menção que espíritos estavam acompanhando o nosso diálogo, e que estavam convidando, se ele quisesse, a fazer essa nova tentativa de desprendimento. É muito interessante isso. Porque quando o espírito entra no nosso psiquismo, nós não sentimos o quanto ele interfere na nossa dinâmica afetiva. O quanto de lugar ele ocupa dentro de nós mesmos. Uma das experiências mais marcantes que eu vivi nessa área
Foi com uma amiga que estava com um esposo depressivo grave e que, num dado momento, ela fez um transe mediúnico e a entidade que se comunicou se posicionou como ex-esposo dela e disse: eu não suporto aquele cidadão, mas eu aprendi a tolerá-lo desde o dia em que nasceu a minha filha como filha dele. Então, como eu poderia detoná-lo, matá-lo, se ele tratava bem da minha filha? Enquanto a minha filha não tinha nascido, eu fiz tudo para acabar o casamento e para destruí-lo. Depois que a minha filha nasceu, era a ex-filha dele com ela, com a obsediada. E depois que a minha filha nasceu, eu aqueci. Mas agora que ele está nesse quadro horrível, um homem lastimável, eu quero te dizer que não sou eu que estou induzindo ao suicídio, são os outros. Mas eu tenho muita vontade de ajudar. Porque eu vejo o quanto ela sofre. Ela não era filha, era esposa. O quanto ela sofre. Então sabe o que eu faço? Ele me disse: eu pego e levo ela para o shopping. Você às vezes vai para o shopping achando que é você, está sendo levado. Ou é um comprador, ou é um ex-amor. Eu levo para o shopping e ela fica feliz. Mas ela tem que voltar para casa. E quando ela volta para casa, ela fica ruim de novo. Quando acabou o transe, eu confirmei isso com ela. Ela disse: é! Quando eu estou muito atormentado, eu vou para o shopping. Na verdade, era o shopping, que toda mulher melhora no shopping. Para a depressão, eu indico. Da mulher, mas tem um contra-efeito colateral. Gera depressão no homem depois por causa do cartão de crédito. E aí, ela confirmou isso. Mas antes dele declinar para ser ajudado definitivamente, ele me disse assim: eu vou, mas ela vai sentir a minha falta. Porque eu hoje a ajudo a que ela possa ser feliz dentro desse tormento de infelicidade que ela vive. Os raros momentos de felicidade que ela tem, de alegria que ela tem, são causados por mim. Sou eu que concedo a ela. Mas eu vou. E assim foi feito. Foi pela manhã. À noite, quem me telefonou? Ela. Me telefonou e disse: Alberto, o que está acontecendo comigo? Eu estou sentindo um vazio dentro de mim. Vazio do obsessor. Todos nós sentimos falta, mesmo daquilo que nos faz mal. Guardem isso. Porque até o cachorro que morre, que você não gosta, fica faltando alguma coisa em casa. O cachorro que morreu, que você não gosta. Imagine alguém com quem você se relaciona que desencarna, ou que lhe abandona, ou que relacionamento que se interrompe. Os processos são insidiosos. E as nossas relações de vínculos e de atrapalhamento, elas se acirram. Como vi uma mulher chorosa falando para o Chico da sua necessidade da sua separação, e insistindo pela separação, porque o esposo era um beberrão e que ela já não suportava mais e que ela estava decidida a separar. O que você acha, Chico? Aí o Chico disse assim: espere mais um pouco. E um amigo que estava do lado, quando ela saiu, ela chorando, né, perguntou para ele: não, foi Emmanuel que mandou dizer para eu esperar mais um pouco. Aí eu disse para ela esperar mais um pouco, para se separar. Passado um tempo, esse amigo voltou e encontrou o Chico. E aí, Chico: ah, você não sabe, na semana seguinte, o esposo dela desencarnou. Você imagina se ela separa? O cidadão ia desencarnar e ela ia se sentir culpada. Aí um amigo perguntou: e ela? Ela continua chorando. E ele? Continua bebendo. Quer dizer, não tinha mudado nada. Porque a gente pensa que morrer muda, né? Não tinha mudado nada, só ele que tinha desencarnado. Ela continuava chorando com falta dele. E ele continuava bebendo, porque desencarnar não é tratamento para o alcoolismo. Essa trama que vai se estabelecendo, aos poucos vai se configurando como algo que precisamos ter bastante atenção. Aquela jovem, da dor daqui, a dor desapareceu, vocês imaginem. O espírito se afastou. E ela encontrou um cidadão paulista fazendo uma viagem para Fortaleza. E surgiu um love. E eu já, no meu espírito romancesco, comecei a pensar: ele vai reencarnar. Ele vai reencarnar. Porque é sempre assim. A gente
que lê muitas, vai vendo como é que as tramas são resolvidas. A gente vai se resolvendo assim, né? E o mais interessante é que ela sentava no divã depois e assim, doutor Alberto, isso é fantástico, né? O que acontece comigo? Porque eu não sou espírita. Eu tenho dúvida da reencarnação. As regressões dela eram pujantes. Eu não acredito assim em encosto. E tudo isso acontece comigo. Olha, se o senhor quiser escrever, escreva isso. Porque ela mesma ficava perplexa com a abundância de conteúdos que vinha de dentro dela. E que eram ocorrências que vinham aos borbotões e que depois a gente arrumava, entendendo, e tudo fazia sentido. Tudo fazia sentido. Por isso, nós precisamos estar muito atentos no nosso cotidiano para avaliar com quem a gente se associa psicologicamente, espiritualmente. Do mesmo jeito que uma mosca varejeira não se assenta no pomar sobre as flores, mas sobre o excremento, e o beija-flor e a abelha não escolhe o monturo para pousar, mas sim as flores para fazer o processo da polinização do néctar, nós, que somos almas pulsantes, estabelecemos os vínculos com os espíritos que se nos associam, e dependendo da intensidade e do tempo, processos espirituais se nos vinculam, e com o tempo surgem alterações orgânicas nas áreas onde nós temos a fragilidade, temos a predisposição perispiritual, e lá surge uma bactéria engraçadinha que estava lá, o bacilo de Koch, que se multiplica e surge uma tuberculose, por exemplo. Ou surge uma patologia de natureza tumoral. Ou surge, então, um comportamento de usura, que você sempre foi mão fechada, mas você passou a ser um cofre. Nada sai de você, tudo tem que entrar. E aí você passou a ser, de tal modo, avaro, que nem com você você gasta, muito menos com os outros. Esse comportamento insidioso que vai se instalando e nos alterando o psiquismo, nos levando a quadros de natureza psiquiátricos, que às vezes nos detonam a existência, podendo culminar, às vezes, no suicídio, e dependendo da paranoia, no homicídio, dependendo de quem com quem nós estamos envolvidos na nossa trama reencarnatória. Mas que por trás estão entidades que se nos vincularam, e que são capazes, dependendo das ocorrências, de interferir no nosso corpo físico. É muito comum assim, uma entidade que traz um determinado objetivo, mobiliza uma outra entidade, conecta com você que está vulnerável, frágil. São manipulados por teus inimigos, e aqueles espíritos se vinculam, e você começa a sentir uma sintomatologia com a qual você sintoniza com aquele espírito, e surge então uma doença. Às vezes, com uma alteração disfuncional, uma alteração apenas da função, mas às vezes vai para uma alteração celular. Se configura, portanto, um processo lesional, em razão dessa ocorrência espiritual ser demorada. Por isso, nós precisamos ter muita atenção. O nosso pensamento, o nosso desejo, as nossas emoções, as nossas ações e a nossa fala têm que estar, como propõe o budismo, corretamente expressos. Ou seja, o nosso esforço, porque ninguém consegue ter perfeição na manifestação dessas instâncias, mas devemos estar atentos para alinhar pensamento, sentimento, fala e ação, procurando burilar esses conteúdos. Lembro-me, para não mais cansar vocês, de uma senhora que tentava interromper o Chico, que saía para a sua jornada de trabalho. E ela chamou e o Chico tentou se desvencilhar dela, e quando ia, o Emmanuel disse, volte e atenda. E o Chico era muito obediente. Quando se tratava do Emmanuel, então, ele voltou, atendeu, e era uma senhora que apresentava uma demanda pequena. Ela expôs, ele esclareceu, deu logo a solução, e ele saiu. Quando ele saiu, ela ficou na janela olhando o Chico saiu andando, e lá pelas tantas, Emmanuel disse assim, olhe para trás. Quando o Emmanuel olhou, saía da boca da mulher uma expressão
leitosa, de fluidos leitosos na direção dele, leitosos luminosos na direção dele. O Emmanuel disse assim: ela está dizendo, vá com Deus, Chico. Aí Emmanuel disse assim: imagine, Chico, se você não tivesse atendido, o que é que ela diria? E que energia viria? Então, no campo das nossas movimentações, nós precisamos estar muito atentos com o nosso pensamento, com a nossa palavra, com o contexto das nossas emoções. Não é negar os pensamentos que brotam atrapalhados, as emoções destoantes que trazemos, o comportamento vicioso que aqui e acolá nós repetimos, é poder estar acolhendo no movimento de transformação. Acolha e faça um processo crítico na relação consigo próprio, na tentativa de ir fazendo pequenas, grandes correções, que com o tempo vão alterando o seu padrão vibratório, para que você não fique vulnerável às entidades espirituais, que podem interferir fisicamente, repercutir emocionalmente, psiquicamente e espiritualmente, configurando às vezes um quadro de subjugação total. Caminhai como filhos da luz, na fala de Paulo de Tarso. Amai-vos uns aos outros, na expressão de Jesus, talvez seja a plataforma através da qual nós vamos conseguir assegurar uma melhor performance existencial. Ou, se observarmos a fala de Jesus, descrita pelo apóstolo Marcos, analisai, vigiai e orai. São três passos. Analisai é poder fazer o processo da compreensão, é poder fazer a discriminação do conteúdo, é poder esquadrinhar aquilo que envolve você. Vigilância é ter atenção. Estar atento, não é tenso, é atento, esperto. E oração pode ser a oração propriamente dita, que é um antídoto eficaz para os processos obsessivos, ou então a ação infatigável do bem. Analisar, vigiar e orar são uma tríade que nos dá condições de alterarmos dia a dia o nosso conteúdo existencial de vida, e enquanto espíritos que somos, vamos conseguindo dar um passo a mais, melhorando a transmutação das nossas encrencas, fechando as nossas feridas para que as moscas não possam mais pousar e não se aproxime pelo odor da sintonia, e assim avançando para que possamos ser flores no caminho, atendendo a quantos têm necessidade de perfumes diferentes, de coloridos incomparáveis. Há quantos que necessitam ter um novo design na sua existência quando nos veem. É como se fôssemos arranjo, que estabelecemos um novo design na estrutura de vida de um filho, de uma mãe, de um irmão, de um amigo. Há pessoas que são flores. Tal é a sua forma como se colocam no mundo. E elas fazem toda a diferença. Porque às vezes apenas uma flor pousada num vaso no centro de uma sala transforma a sensibilidade da sala inteira. E uma rosa, quando comunica o seu perfume, aonde chega o seu perfume de Chico? Ali está o seu fluido teledinâmico. Quando somos um espírito pulsante, exalando a nossa energia de bondade, de compreensão, de acolhimento, de ternura e de oração, são os nossos fluidos que se exalam, beneficiando quantos entram no nosso campo de ação vibratória, na nossa irradiação espiritual e perispiritual. E aqueles que se beneficiam nos têm como flores, no caminho árido às vezes em que se encontram. Nos encontram como pérolas. Assim, nós conseguiremos pautar-nos como filhos da luz, seguindo aquele que pontificou na Terra a maior história de amorosidade no campo das dores obsessivas. Que temos a ver contigo, Jesus Nazareno? Era o Espírito dentro do espaço no qual Jesus penetrava. Aqui e acolá, os Espíritos fugiam diante daquela luz. Poderiam rejeitar o encontro com o Mestre, mas jamais ficariam
indenes ao seu magnetismo, da sua amorosidade. Aonde Jesus chegava, pulsava a luminosidade divina, refletida através dele, seu filho, pulcro e belo, que veio até entre nós para realizar a grande desobsessão, que ainda hoje tentamos nos desembaraçar seguindo-lhes os seus ensinamentos. Assim, ligados a eles, focados na nossa necessidade intensa de nos associarmos ao nosso anjo guardião, aos espíritos familiares que estão no bem, porque há familiares que estão atrapalhados, aos benfeitores da casa espírita, do bairro ou da cidade, aos benfeitores do teu trabalho, porque há espíritos que atuam no teu trabalho, devotados no bem profissional que tu fazes, você se vinculando a eles, você entra numa outra teia de influenciação, sutil e discreta, porque os espíritos não se manifestam ostensivamente para não te subtrair o mérito das escolhas, mas a escolha de estar com eles ou com os outros é nossa. E a figura de Jesus representa para nós o divino convite. Ele veio, pão da vida, luz do mundo, tinha o olhar quente e profundo, e solene tinha a voz. Ele veio, mãos vazias, desarmadas, nem escudo, nem espadas, só amor por todos nós. Toda noite sem estrelas, ele ilumina, e as nuvens mais escuras, ele desfaz. Ele veio, agitou a nossa alma, tirou o nosso trauma e nos deu a sua paz. Obrigado.